E agora o assunto é o mercado do boi gordo. O mercado do boi gordo em São Paulo apresentou uma variação nesses últimos 30 dias. A variação fez com que o pecuarista ficasse mais atento às cotações, já que em algumas praças tem altas, em outras praças apresenta baixa e com isso o mercado não tem preços estáveis. Você acompanha agora cotações para São Paulo e também para o resto do país, com base em 14 praças de produção. Acompanhe comigo aqui, primeiramente, cotação para São Paulo do boi gordo. No dia 7 do mês de novembro, estava sendo cotado em R$ 156,00. No dia 18, apresentou uma ligeira alta, chegando a R$ 157,00. No dia 22 de novembro, voltou ao patamar de R$ 156,00. Já no dia 6 do mês de dezembro, chegou a R$ 157,00. No dia 7, no dia seguinte, apresentou baixa de R$ 2,00, fechando a R$ 155,00 e valor que permaneceu até o dia de ontem, R$ 155,00, segundo a agência Rural Business. Preço médio do boi gordo para São Paulo apresentou baixa nesses últimos 30 dias de 0,64%. E o preço médio no último mês fechou em R$ 156,09. Preços acima dos R$ 150,00 na Praça de São Paulo. Você acompanha agora o preço médio do boi gordo, referência nacional, com base em 14 praças de produção. Essa pesquisa é feita pela agência Rural Business. Você pode acompanhar aqui que no dia 7 do mês de novembro estava sendo cotado a arroba do boi gordo a R$ 147,49. No dia 10, apresentou uma ligeira baixa, chegando a R$ 147,36. No dia 20 do mês de novembro, ele teve uma nova alta, chegando a R$ 147,86. Já no dia 30 do mês de novembro, apresentou uma baixa de R$ 10,00, fechando de R$ 1,00, aliás, fechando a R$ 146,86. Isso no dia 30 do mês de novembro. Já em dezembro, no dia 2 do mês de dezembro, fechou em R$ 147,22. E ontem, no dia 8, R$ 146,42. Houve variação negativa de 0,73% e a média do boi gordo, referência Brasil, fechou a R$ 147,41. Como você pode perceber, você viu que o mercado do boi gordo não está com preços estáveis. Em alguns momentos apresenta alta, em outros momentos apresenta baixas.